Três homens são acusados de estuprar uma criança de 10 anos no Careiro. Dois deles foram presos e um ainda não foi identificado. A criança chegou a ficar grávida. Bruno Fonseca traz os detalhes. Pois é, dois homens foram presos no quilômetro 8, no ramal do Passarinho, na tarde desta sexta-feira, por suspeita de estuprar e engravidar uma menina de 10 anos, no município do Careiro, distante a 88 quilômetros de Manaus. O caso aconteceu entre agosto e outubro de 2016. De acordo com a polícia do Careiro Castanho, o primeiro caso foi quando a menor foi até a casa do pai do padrasto, um idoso de 65 anos, para vender rifas da escola. O homem a levou para o andar de cima e no local ele a violentou em uma rede. Ainda segundo a polícia, cerca de um mês depois do primeiro estupro, um segundo caso aconteceu com a mesma menina. Ela estava indo para a escola em uma Kombi escolar conduzida por um homem de 53 anos quando foi violentada por ele. Na ocasião, a menor estava grávida de 23 semanas. Durante um depoimento, a menina relatou também que ainda foi estuprada por um terceiro homem, também parente do padrasto. A prisão do suspeito ainda depende de identificação. Esse caso foi registrado em janeiro. Em razão da criança já estar com 23 semanas, depois de ela ter dado à luz, ela foi ouvida novamente na delegacia. Ela relatou o caso do terceiro suspeito. Para respaldar os autos do crime, foi colhido material genético do bebê com a finalidade de identificar o pai. Após a prisão, os suspeitos vão ser encaminhados à DEPICA para prestar depoimentos, mas, por enquanto, os suspeitos continuam na carceragem da delegacia do Careiro. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Hoje é Dia Internacional do Cooperativismo. Na Arena da Amazônia, cooperativas aqui do estado ofereceram serviços de saúde, educação, cidadania e outras atividades. Pela primeira vez, Hannah sentiu o friozinho na barriga na cadeira do dentista. Mas deu tudo certo. Você já tinha sentado na cadeira do dentista alguma vez? Primeira vez? Hannah foi atendida em um dos estandes de cooperativa na Arena da Amazônia nesse sábado. Ao todo, 20 cooperativas participaram do Dia de Cooperar, uma ação que marca o Dia Internacional do Cooperativismo. As cooperativas doam alguma coisa em termos de voluntariado, de participação social e de amor ao próximo. O evento envolveu 600 voluntários e atendeu cerca de 15 mil pessoas nesse sábado. O Leandro veio para uma consulta com um oftalmologista, mas foi na sala de leitura que ele ficou mais tempo. O que foi que você encontrou aqui? Livros muito legais e interessantes. Você começou a ver e já entendeu alguma história aí? Entendi essa aqui. Ela fala sobre o quê? O corpo humano. A proposta do Dia de Cooperar é reunir em um só espaço serviços de saúde, educação e cidadania. Grandes e pequenas cooperativas participam. A da dona Ana trabalha com artesanato. Pela primeira vez, né, que eu estou vindo nessa feira, né, e eu espero que aconteça mais e mais para poder nós expor, né, nosso artesanato. O evento movimentou a Arena da Amazônia nesse sábado e terminou às 16h. O mês de junho acabou, mas as festas folclóricas não. Nas lojas de produtos juninos, o movimento caiu um pouco, mas a expectativa dos lojistas é vender todo o estoque até agosto. Vestidos juninos, chapéus e outros produtos ainda estão nas araras e prateleiras. É que para os lojistas, junho não acabou. As festas folclóricas costumam ir até agosto. Então a gente já tem um mês ainda para explorar toda a questão de temática de festa, quanto à questão de quadrilhas, cirandas, boi. O boi está acontecendo agora, né? O movimento desse sábado não foi lá o esperado. Um ou outro consumidor apareceu. A dona Maria Cristina veio em busca de adereços para comemorar o aniversário das 3 filhas. Tudo com o tema junino? Tudo junino, com certeza. E aí veio em busca de coisa barata, né? Com certeza também. Dá para levar nada caro? Não, meu amor, tem que pichinchar. Nessa loja é possível encontrar adereços com preço a partir de R$ 1,00. foi o que atraiu essa senhora. É meu aniversário e eu quero fazer uma festinha. Além das peças separadas para montar uma fantasia, por exemplo, alguns produtos são confeccionados aqui mesmo. No cantinho da loja, a Shirley prepara uma fogueira. O importante é a criatividade. Paciência, eu vi que tem que ter muita. Muita, né? Paciência. Vai colocando aos poucos. O fogo não é problema, né? Não é problema. Brasa tem demais. A fogueira custa R$ 60. A expectativa dos lojistas é que, com esse tipo de serviço, eles consigam aumentar as vendas em mais 30% até agosto, quando encerram os festivais, e zerar o estoque. Daqui a pouco, Nova Igreja Batista faz espetáculo cristão baseado no clássico Fantasma da Ópera. E ainda, primeiro dia de Festival Folclórico de Parintins. E Tadeu de Souza traz o resumo das apresentações dos bois Garantido e Caprichoso. É já já.